aposentados e pensionistas vão receber retroativo de revisão do teto dos benefícios em parcela única a partir de outubro. Governo lança concurso público para atrair cientistas estrangeiros ao Brasil. Conselhos tutelares vão ser estruturados para que funcionem 24 horas por dia nas capitais que vão sediar os Jogos da Copa. E veja também. Nova lei determina que não é mais preciso ter sócio no papel para abrir empresa. Isso vai ser possível com a criação da empresa individual de responsabilidade limitada. Governo reduz impostos de tablets para aumentar o acesso ao produto. O IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, caiu de 15% para 3% e a COFINS teve redução de 9,75%. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Boa noite. Dentro de 6 meses, o empresário brasileiro não vai mais precisar de ter um sócio para abrir uma empresa, nem vai ter os bens comprometidos para, por exemplo, pagar dívidas tributárias. A lei que cria a empresa individual de responsabilidade limitada já foi publicada no Diário Oficial da União. Miller Ferreira é dono de uma loja em Brasília, mas para abrir o negócio, ele precisou que a irmã fosse sócia com apenas 1%. Como ela mora em outro estado, as dificuldades aparecem no dia a dia. Se for fazer um empréstimo no banco, eu dependo dela. Sem a aprovação dela, eu não consigo fazer nada. E alguns carros que é adquirido pela empresa também só depende dela para poder vender os carros ou para procuração, né? E também alguns bens, né? Imóveis também. E representá-la também em órgãos públicos. A partir de agora, quem quiser abrir uma empresa não vai mais precisar desse sócio, que existe apenas no papel. Isso vai ser possível com a criação da empresa individual de responsabilidade limitada. Para se enquadrar na nova modalidade, é preciso ter capital social mínimo de mais de 100 salários mínimos. Na empresa individual de responsabilidade limitada, não existe comprometimento do patrimônio pessoal em casos de dívidas da empresa. A pessoa natural, ela agora passa a ser diferenciada da empresa individual de responsabilidade limitada, que tenha esse indivíduo, essa pessoa natural, como sócio. Ou seja, as questões de dívida, as questões de crédito, as relações comerciais desse empreendedor perante o mercado, ressalvadas as questões trabalhistas, todas as demais são escopo agora de limite de responsabilidade até o valor do capital social da empresa. Além de diminuir a burocracia, a nova lei busca também combater a corrupção e os chamados laranjas. A obrigação de ter mais de um sócio levava à prática de o sócio ter 99% do capital e demais sócios, às vezes, só para formalidade. O nome social deve conter a expressão EIRELI, o mesmo que acontece hoje com as sociedades limitadas, LTDA, e anônimas, SA. A lei tem 180 dias para ser regulamentada. Com isso, basta o interessado procurar uma junta comercial e pedir para fazer a mudança para a nova modalidade de pessoa jurídica. O ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República e a ministra das Relações Institucionais se reuniram hoje com representantes do movimento de luta pela moradia. Também foi recebido pelo governo um cidadão que caminhou mais de 1.000 quilômetros para entregar pedidos à presidenta Dilma Rousseff. 4 entidades de luta pela moradia entregaram ao governo uma pauta de reivindicações. Entre elas está a maior participação dos movimentos ligados ao setor no programa Minha Casa Minha Vida, além da retomada da construção dos sistemas nacionais de habitação de interesse social e desenvolvimento urbano. O governo criou uma mesa de negociação para discutir os assuntos. Além do movimento de luta pela moradia, a Secretaria-Geral da Presidência da República recebeu o professor universitário Baker Ribeiro. Entre novembro e dezembro do ano passado, ele percorreu, junto com uma equipe de jornalismo, 1.040 quilômetros a pé da Praça da Sé, em São Paulo, até Brasília.
No trajeto, muitos passos, um longo caminho e milhares de pedidos feitos pela população à presidenta Dilma Rousseff. Maior renda, moradia, educação, saúde e segurança de qualidade foram as principais solicitações. O ministro Gilberto Carvalho elogiou a iniciativa e afirmou que as cartas, que também foram recolhidas pelo professor Baker Ribeiro durante a caminhada, vão ser respondidas pela Presidência da República. A Escola Nacional de Administração Pública vai premiar as 10 melhores práticas de inovação na gestão pública federal. Ao vivo, a repórter Priscila Machado tem as informações. Boa noite, Priscila. Boa noite, Lúcia. As inscrições para a 16ª edição do concurso já está aberta e vão até o dia 5 de agosto. Sobre o assunto, eu converso com a diretora de comunicação e pesquisa da ENAP, Elizabeth Ferrarese. Elizabeth, quem pode participar do concurso? Podem participar todas as instituições do Poder Executivo Federal, autarquias, ministérios, empresas, agências. E o que são consideradas essas inovações? A gente entende bastante, de uma maneira bastante ampla, né? Então, são mudanças em práticas que você fazia, mas que agora você tem novas ideias, novos processos. Então, são mudanças em processos ou melhorias na forma de organizar e prestar serviço aos cidadãos. E qual será a premiação? Bom, são 10 prêmios, sendo 6 primeiros viagens técnicas internacionais para troca de experiências para países como França, Noruega, Alemanha, África e América do Sul. Quais serão os critérios de avaliação para essa premiação? Bom, basicamente a gente vai averiguar a inovação em relação às formas tradicionais de fazer as coisas, os resultados positivos para o serviço público e para a sociedade, o uso eficiente de recursos, mecanismos de transparência, participação, entre outros. Aí tem um comitê técnico que faz essa visita, é um processo bastante minucioso a avaliação dessas iniciativas. Como podem ser feitas as inscrições? É bem fácil, tudo faz pelo site, a ficha de inscrição e o preenchimento do relato, tudo pelo site. Lá tem um manual de orientação para os candidatos e muitas notícias e informações que ajudam as pessoas a escrever bem o relato. Obrigada pela entrevista. Lembrando que as inscrições vão até o dia 5 de agosto. A presidenta Dilma Rousseff recebeu hoje os 4 governadores da região Centro-Oeste para uma conversa sobre a proposta de reforma tributária que vem sendo preparada pelo governo federal. No encontro, os governadores também trataram da distribuição dos royalties de petróleo produzido na camada do pré-sal. Na pauta, os governadores defendem, por exemplo, uma partilha mais igualitária dos royalties do petróleo, das compensações pagas para estados por conta da exploração da camada pré-sal. Atualmente, tanto estados quanto municípios produtores têm direito a 26,25% dos royalties. Os municípios que participam das operações de embarque e desembarque de petróleo têm direito a 8,75%. A União fica com 30% e outros estados e municípios dividem o restante do dinheiro. Os governadores querem que os lucros do pré-sal sejam divididos para todos os estados brasileiros. Essa é uma riqueza do Brasil e, por isso, os dividendos têm que ser compartilhados com o país e não apenas com 3 estados, que são os estados confrontantes, né? Que são os estados limites dessa área e que hoje, pela exploração do pré-sal com essas características, nem impacto ambiental tem. Então, seria absolutamente injusto que os royalties do petróleo ficassem apenas para esses estados. Não tem brasileiro só no Espírito Santo, no Rio de Janeiro e em São Paulo. Tem brasileiro nas outras 24 unidades federadas. Então, o pré-sal é um acréscimo que esses estados terão. Os governadores do Centro-Oeste também pedem no documento mudanças no regime de cobrança do imposto sobre circulação de mercadorias e serviços, ICMS. A proposta do governo é que o imposto a ser pago sobre toda mercadoria que é produzida em um lugar e vendida em outro seja 4%, tanto para estados produtores quanto para os consumidores. O Ministério da Fazenda, né, fez essas conversas já com os governadores, agora uma rodada com a presidente, com todas as regiões, e ela vai fazer uma análise já de posse das prioridades de cada região.
O governador do Distrito Federal propôs à presidenta Dilma a criação de estratégias específicas dentro do Programa de Aceleração do Crescimento para solucionar o problema da violência no entorno de Brasília. O local, na divisa entre o Distrito Federal e Goiás, é, segundo o levantamento do Ministério da Justiça, uma das regiões mais violentas do país. Depois das reuniões em Brasília, a presidenta Dilma seguiu para Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, onde participa daqui a pouco da posse da nova diretoria da Federação das Indústrias do Estado. Por telefone, a repórter Gabriela Mendes tem as informações. A cerimônia da posse à nova diretoria da Federação das Indústrias e do Centro das Indústrias do Rio Grande do Sul. O industrial Heitor José Miller assume a presidência das duas entidades, que representam as 41 mil fábricas em atividade no Rio Grande do Sul, responsáveis pelo emprego direto de 600 mil pessoas. A presidenta Dilma Rousseff participa da solenidade, que está marcada para começar daqui a pouco, às 8 da noite. De Porto Alegre, Gabriela Mendes para o NBR Notícias. O governo vai pagar o retroativo de revisão do teto de aposentados e pensionistas em parcela única. A decisão beneficia aqueles que se aposentaram entre 5 de abril de 91 e 1º de janeiro de 2004. O pagamento começa a ser feito ainda este ano. A decisão vai beneficiar mais de 131 mil aposentados e pensionistas e custará aos cofres do Ministério da Previdência quase R$1,7 bilhão. O pagamento será feito por grupos. Quem tem a receber até R$6 mil será ressarcido no dia 31 de outubro deste ano. São quase 69 mil pessoas, mais de 50% dos segurados que possuem crédito com a Previdência Social. Os valores entre R$6 mil e R$15 mil serão pagos em 31 de maio de 2012. Direito garantido a mais de 28 mil aposentados. Para quem tem direito a receber entre R$15 mil e R$19 mil, o dinheiro vai estar disponível no dia 30 de novembro de 2012. Já os valores acima de R$19 mil serão pagos no dia 31 de janeiro de 2013. A Justiça ainda tem que aceitar a proposta do governo. O ministro Garibaldi Alves diz que a fórmula encontrada foi a mais viável no atual momento. Nós obtivemos a melhor proposta de pagamento. Não é a ideal, é claro, mas foi a possível, a viável, para atender a situação dos aposentados. Quem tem direito a receber não precisa correr para as agências. Tomada essa decisão por parte do governo, todas as pessoas que dentro dos nossos sistemas apresentam os requisitos com direito à revisão serão feitas automaticamente sem nenhuma necessidade de procurar as nossas agências ou de recorrer ao Poder Judiciário. Tudo será processado automaticamente e feitos os pagamentos diretamente aos beneficiários, aqueles que têm condições de receber algum valor atrasado. O governo quer estruturar os conselhos tutelares para que eles funcionem 24 horas por dia nas capitais que vão sediar os Jogos da Copa e nas regiões onde grandes obras estão sendo feitas. A ministra Maria do Rosário, da Secretaria de Direitos Humanos, disse hoje, no programa Bom Dia, Ministro, que o governo prepara um plano para evitar a exploração sexual infantil e juvenil nessas localidades. Nas regiões de grandes empreendimentos, para onde um número muito grande de trabalhadores do sexo masculino se dirigem, nós temos uma série de ações para constituirmos conselhos tutelares de referência que possam trabalhar identificando onde as crianças são vítimas e trabalhando uma rede de serviços para a proteção dos direitos dessas crianças, desde a prevenção até o atendimento. Junto com a erradicação da miséria extrema, nós vamos colocar um ponto final na exploração sexual das crianças e adolescentes brasileiras, nas crianças que são vendidas na beira das estradas, em hotéis, em motéis. Hoje a gente tem uma parceria forte, até mesmo, com as associações comerciais, com os hotéis, para que isso seja coibido. A Polícia Rodoviária Federal conseguiu identificar 1.800 pontos vulneráveis às crianças nas rodovias. E aí nós estamos agindo nestes pontos, nos postos de gasolina, nas unidades de ação, nos municípios, nas capitais também. Vamos juntos fazer essa batalha e impedir, inclusive, que os novos e grandes eventos que o Brasil realizará tenham empresas como esta, que trazia turistas para a região amazônica,
e, na verdade, os trazia para a exploração sexual. Isso tem que ter um ponto final e o Brasil está unido contra isso. Para atrair cientistas experientes, o governo vai lançar este ano concursos públicos a estrangeiros. A afirmação é do ministro de Ciência e Tecnologia após reunião com a presidenta Dilma Rousseff. Aloysio Mercadante acompanhou também a audiência do neurocientista Miguel Nicoleles no Palácio do Planalto. O neurocientista Miguel Nicoleles apresentou dois projetos à presidenta Dilma Rousseff, o que leva a educação científica para 12 cidades em áreas de fronteira, para alunos de 10 a 15 anos, chamado Escola Sem Fronteiras, e o que decifra sinais cerebrais de portadores de deficiência física para que voltem a andar com a ajuda de uma roupa robótica. Nós estamos agora estruturando todo o projeto financeiro do projeto Andar de Novo, que é um consórcio internacional. Existem outros países envolvidos, outras universidades do mundo envolvidas. E agora nós vamos apresentar todo esse projeto em agosto ao senhor ministro e à senhora presidenta. Depois do encontro, o ministro da Ciência e Tecnologia, Aloysio Mercadante, afirmou que o governo vai abrir concursos públicos ainda este ano para trazer cientistas estrangeiros ao Brasil. Concursos internacionais para atrair cientistas de ponta, para impulsionar algumas áreas estratégicas no Brasil. Uma parte de profissionais do Brasil e uma parte desses experientes pesquisadores e cientistas internacionais que estão disponíveis e motivados a vir para o Brasil. O ministro da Ciência e Tecnologia afirmou ainda que a presidenta Dilma vai lançar em julho o programa Ciências Sem Fronteiras, destinado a enviar ao exterior estudantes brasileiros nas áreas de ciência e tecnologia. Os municípios que querem apresentar propostas para criar unidades de apoio à distribuição de alimentos da agricultura familiar têm novo prazo. O Ministério do Desenvolvimento Social apoia pela primeira vez a construção dessas unidades. O repórter Paulo La Sálvia tem outras informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Lúcia. É a primeira vez que o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome financia a construção dessas unidades ligadas ao Programa de Aquisição de Alimentos da Agricultura Familiar. Mas existem duas condições. Os municípios têm que ter, no máximo, 50 mil habitantes e fazer parte do Território da Cidadania, que é um programa do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Quem vai dar mais detalhes sobre a construção dessas unidades é Maia Takagi, Secretária Nacional de Segurança Alimentar e nutricional. Boa noite, secretária. Por que o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome resolveu financiar a construção dessas unidades? Boa noite. O Ministério sentiu a necessidade porque os pequenos municípios são aqueles que têm maior dificuldade em apoiar a organização da agricultura familiar para fornecer para o programa de aquisição de alimentos, que chega diretamente para as famílias que necessitam, né, em segurança alimentar, e também para apoiar na aplicação da lei que agora obriga os municípios a aplicarem no mínimo 30% dos recursos da alimentação escolar para os agricultores familiares. Agora são 5 milhões de reais ao todo que o Ministério está disponibilizando nesse primeiro momento. Cada proposta pode atingir qual valor e qual que seria a contrapartida dos municípios que vão receber essas unidades? O valor máximo de cada projeto é R$ 450 mil reais e a contrapartida dos municípios é na gestão e manutenção desses equipamentos. Agora, você tem uma intersetorialidade entre os diferentes programas do governo, por exemplo, você tem o PAA, você tem o Território da Cidadania, essa é uma prática do governo nesse momento, nesses projetos ligados ao desenvolvimento social do país? Essa é uma prática desse governo e dos governos anteriores também, né, que vem desde do governo Lula, de articular os programas nos territórios. Então, esse é o Território da Cidadania, onde os programas de todos os ministérios, de vários ministérios, se articulam para promover exatamente a integração das ações para ter um maior resultado para a agricultura familiar e para a população mais pobre. Agora há pouco aqui, conversando com a senhora, antes da entrevista, a senhora me disse que esse valor de 5 milhões de reais pode aumentar, é isso mesmo? Vamos depender da quantidade de demandas das propostas apresentadas. Por isso que nós prorrogamos também o prazo para que mais municípios pudessem se candidatar. A prorrogação leva até quando? A 22 de julho. Né? O prazo inicial era 7 de julho, nós prorrogamos para 22 de julho para poder possibilitar que mais municípios possam se inscrever.
Muito obrigado pela entrevista. É bom lembrar que os resultados das propostas enviadas ao Ministério vão ser divulgadas pelo Ministério no dia 22 de agosto, no site www.mds.gov.br. Voltamos com você aí no estúdio, Lúcia. Obrigada, Paulo. Um giro pelo mundo em apenas um toque. A geração de tablets já é sonho de consumo de muita gente. Para aumentar o acesso ao produto, o governo reduziu os impostos. É a tecnologia mais perto do cidadão. Um toque e um mundo de facilidades. Os tablets são considerados a geração mais avançada dos notebooks. Alguns modelos já vêm com TV e telefone. O problema é o preço. Nessa loja, em Brasília, o modelo mais barato custa R$ 1.650. E o imposto tem responsabilidade nisso. O imposto normalmente representa entre 25% a 30% do valor do produto. Para baixar o preço dos tablets produzidos no Brasil, o governo reduziu impostos. O IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, caiu de 15% para 3%. E a COFINS teve redução de 9,75%. A medida vale até dezembro de 2014. Desde que foi anunciada, 14 empresas manifestaram interesse em fabricar os tablets no país. Qual o intuito dessas isenções? São dois. O primeiro é que estimular as empresas a produzirem no país. O que significa produzir no país? Significa gerar empregos aqui, gerar riquezas no próprio país. E com isso também diminuir o que o país gasta em importações desses equipamentos. Tá? Por outro lado, isso beneficia a indústria, beneficia o país. Por outro lado, essas reduções beneficiam o consumidor também, porque reduz o preço final que ele vai pagar por esses notebooks, por tablets ou computadores pessoais. Segundo o governo, o preço deve baixar 40%. É o que o Antônio espera. Estou aguardando para poder adquirir um. E hoje, às 10 da noite, nós temos um encontro marcado no Cenas do Brasil. O programa vai falar sobre as políticas de enfrentamento ao crack. E falou para mim, falou assim, eu quero uma ajuda, mas você ainda me dá essa ajuda, porque senão eu vou morrer. O que vai ajudar os filhos é o apoio. Sem apoio não consegue, sozinho não dá conta. Ter o desejo sincero de parar de usar e admitir a derrota, a impotência, eu acho que é o começo. Nós precisamos hospitalizar os usuários de crack para fazer a desintoxicação e começar o processo de tratamento. O Plano Integrado de Enfrentamento ao Crack e Outras Drogas em debate. Cenas do Brasil, ao vivo, 10 da noite, nesta quinta, aqui na MBR. E uma última notícia. A Advocacia-Geral da União obteve na Justiça Federal de Brasília decisão que ordena a transferência de R$ 55 milhões em créditos do Grupo OK, Construções e Incorporações, direto para as contas do Tesouro Nacional. É o maior recolhimento para os cofres da União já registrado, referente à recuperação de verbas desviadas em casos de corrupção, segundo informa a Advocacia-Geral da União. Durante a construção do Fórum Trabalhista de São Paulo, entre 1994 e 1998, ficou constatado que houve desvio de verbas públicas na obra de responsabilidade do Grupo OK. Os valores que serão transferidos estão depositados na Caixa Econômica Federal. A decisão que ordena essa transferência ainda está sujeita a recurso no Tribunal Regional Federal da Primeira Região. E a gente fica por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Uma boa noite para você. A edição de hoje, com todas as reportagens, está na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.